porta da S-Code aqui na rua Olavo Bilac, com a 7 de setembro, onde os policiais da moto motorizada tática conseguiu, na noite de hoje, recuperar uma moto do cidadão, como livre do trabalho, e foi abordado por dois jovens com a arma de fogo. Compôs, passou para a gente essa ocorrência, chegamos logo lá, encontramos o cidadão aqui, e o mesmo falou que tinha sido abordado por dois elementos armados. Eu e o soldado Aguiar fizemos as rondas com o mesmo aqui para ver se localizava, né? Que a moto delas que tem aquele alarme, que corta corrente, né? Fizemos a ronda aqui para ver se encontrava em alguns quarteirões e com ele na viatura, mas graças a Deus deu tudo certo, né? Deu certo, a gente tem contato com o pessoal do Mundo Guia Tático. Aí deu tudo certo para encontrar essa moto aqui próxima para Sará. Como foi o assalto lá? Como foi que eles chegaram? Não, eles chegaram, foi logo apontando logo a arma para mim. Os dois estavam a pé, de mochila. Só pediram logo a moto. Boa, passa logo a moto, passa logo a moto. E mandou correr. E aí o que você fez depois? Depois que eles... Assim que eu mais ou menos 20 metros, mais ou menos, um pouco distante, comecei a pegar o celular, comecei a ligar para a polícia, aí começou a aparecer gente, né? O pessoal começou a aparecer, mais ou menos dois a cinco minutos a polícia chegou. Então tá, então os policiais aqui do primeiro batalhão, junto com os motoqueiros táticos, conseguiu na noite de hoje recuperar a moto desse cidadão aqui no Centro de Teresina. Nas lentes do Repórter 10.